se não sou acadêmico, eu vou gerenciar. Esse projeto está sendo aplicado nesse momento. A proposta do projeto é desenvolver um sistema para estudo de comportamento dos usuários em chats privados, estilo WhatsApp ou Telegram. Do estilo WhatsApp, mas não para o WhatsApp. Tá? O comportamento desse tipo de aplicativo. Para uma ferramenta que estudou para pesquisadores em contexto, significa que a pesquisa é aberta, dependendo do tempo ou da necessidade do pesquisador. Os objetivos cabíveis nessa pesquisa podem ser como estudar algum tipo de mensagem, como boatos, ou estudar reações de usuários sobre algum sentimento de mensagem, como mensagem agressiva, ou montar um dataset sobre um tópico específico. A motivação vem de referências, mas eu não resumi elas. Basicamente é porque as tecnologias web e móvel possibilitam a criatividade do pesquisador juntamente com o desenvolvedor. E o celular hoje é motivado pelo Instagram e WhatsApp, um dos principais incentivadores, né? Como um companheiro constante no dia a dia dos usuários. Essas são as principais motivações. Os desafios que a gente tem é coletar dados privados, porque a gente quer estudar o comportamento dentro de um chat privado, não um chat público, vendo que a natureza é diferente. Outro desafio está em tentar fornecer dados que auxiliam o pesquisador a entender o comportamento, a emoção e a variação sentimental dos usuários. Mais um desafio está também no design de uma ferramenta para pesquisadores com pouco ou nenhum conhecimento técnico. O modelo de estudo que a gente está se baseando é o modelo Expert Sentiment, que foi definido em 1970, mas o primeiro relato dele já vem desde 1912, juntamente com outra vertente dele, que é o ECT, que surgiu em 2018, pelo sistema de transition. A diferença entre os dois métodos é que o PSM estuda um cenário real, através de relatos em campo, e o ST é cenário hipotético, onde você injeta informação no usuário e vê suas reações. Tem umas referências também para o estudo, no final do slide pode pegar elas. Os diferenciais da plataforma, tá, principalmente que não foi encontrar uma proposta com a mesma metodologia e propostas semelhante, inclusão de dois métodos de estudo diferentes, mas que são vertentes. O contexto aberto de pesquisa especializado em chat privado e não apenas em relato em campo baseado em formulário. E a pesquisa pode ser feita multimídia, com texto, imagem, vídeo e áudio. O funcionamento da ferramenta seria dado em dois módulos, o módulo web, onde o pesquisador faz configurações de pesquisa, e o módulo do usuário, seria o módulo, do Android. O pesquisador vai configurar, vai programar interações do tipo conversa e questionário, inicialmente, que serão propagadas para todos os voluntários que estão participando daquela pesquisa, no dispositivo móvel deles. Esses dispositivos vão retornar dados que capturam para o painel, que serão os dados subjetivos, que são referentes à interação do estudo da ECM, e os dados interativos, que são referentes à injeção do cenário hipotético, que é o estudo do ECT. O funcionamento, basicamente, o pesquisador tem que baixar o painel web ou um APK, disponibilizar o painel web no endereço público, configurar suas pesquisas nesse endereço público, e selecionar alguns voluntários. Os voluntários, por sua vez, precisam instalar a APK, sincronizar com o painel, interagir com todas as interações que serão enviadas pelo painel, e isso automaticamente vai gerar dados que serão enviados para o painel, se o pesquisador pode interpretar isso. As perspectivas, vendo o cenário do grande, primeiramente são a inserção de código personalizado, onde o pesquisador vai poder configurar o que ele quer fazer com a mensagem, se ele quer salvar um banco, se ele quer aplicar algum calculador de sentimento, de polaridade, por exemplo. Isso vai ajudar na formalização de perfis, que já envolve muito conteúdo por trás, incluindo redes neurais, consequentemente, uma inteligência artificial para tentar formalizar isso automaticamente. Eu deixei as referências no final, algumas delas.